essa conversão. Um avião agrícola, um avião de combate a incêndio. Os flutuadores dele coletam água durante o toque no lago, no lugar, e abastecem através do segundo contato ali, se der a população subindo, e abastece o bomber dele. Interessante, né? Não precisar abastecer e uma conversão usual. Scared a shitload of people though. Thank you.